Olá, amigos. Estamos iniciando pela TV Câmara de Tupã o programa Mão na Roda. Semanalmente, nós apresentamos a você que nos assiste, que participa deste programa, as iniciativas bem-sucedidas que acontecem na nossa cidade e a valorização do Rotary Clube em relação às profissões. Até porque o Rotary é um clube de profissionais. Então, nós valorizamos... Todas as profissões e sabemos que todas elas estão interligadas e uns precisam dos outros. Nós, por exemplo, temos no nosso clube médicos, mas esses médicos também precisam de contadores, precisaram um dia de professores e vão precisar de outros profissionais precisam de um dentista, de um cabeleireiro. Todos nós precisamos em algum momento de algum profissional. Então, é uma rede, é um círculo benéfico quando nós valorizamos a profissão de uma outra pessoa, não importa o que ele faça. Mas para que o Rotary Clube possa desenvolver grandes projetos, nós desenvolvemos também grandes parcerias. No Rotary Clube nós temos parcerias inclusive internacionais. Agora mesmo, nós estamos fazendo um projeto, buscando um parceiro fora do Brasil e, e para é, conseguirmos realizar esse projeto que estamos fazendo, que futuramente nós traremos aqui a, a pessoa responsável pelo projeto para contar o, do que se trata e o que nós estamos fazendo. Por exemplo, hoje nós temos aqui em Tupã uma parceria com a Unesp, nós... É, Colocamos lá um reator que transforma óleo de cozinha em biodiesel. Ele já está funcionando, é um projeto muito é, interessante. O professor Paulo Sérgio, que é também rotariano, é, é um professor é, muito conceituado dentro da Unesp, ele que está desenvolvendo esse projeto, e juntamente com o Rotary. O Rotary, é, a, por meio de um subsídio, da Fundação Rotária, nós compramos o equipamento e colocamos para funcionar nessa parceria. Fizemos uma parceria também com a Secretaria da Saúde para é, propiciarmos às pessoas da nossa cidade exame de detecção da hepatite B. Nós conseguimos os kits, é, organizamos e a Secretaria da Saúde fez os testes até porque para esse teste precisa ser uma enfermeira reconhecida. Pelo Ministério da Saúde. Então, as enfermeiras da, do, da Secretaria de Saúde, que são reconhecidas pelo Ministério da Saúde, elas fizeram os exames, só que o Rotary fez essa parceria. E, então, quando uma pessoa, uma empresa ou uma entidade torna-se parceiro do Rotary, ela ganha de imediato acesso a uma, a uma rede global de mais de 1 milhão e 200 associados. E, portanto, implica, amplia seu impacto. Projeta a sua marca, promove causas importantes e, principalmente, ajuda comunidades do mundo inteiro. Esse é o propósito de cada parceria. E nós fizemos recentemente, recebemos uma proposta, fizemos uma parceria com uma empresa aqui da cidade, que daqui a pouquinho nós vamos falar, vamos entrar no assunto mais detalhadamente. E para que a gente possa conversar e você saber que parceria é essa nós trouxemos um empresário aqui da cidade, um empresário bem-sucedido, que é o seu Delfino Golfeto, conhecido Delfino da Cachaçaria. Hein? Seu Delfino, muito obrigado pela sua presença aqui conosco, pela sua participação nesse programa. Seja bem-vindo. Eu que agradeço a todos vocês, principalmente ao Rotary, é, de bate pronto que toparam, né? todo o pessoal, o time forte do Rotary, topou essa causa, essa tarefa, esse trabalho que nós lançamos Há dois meses atrás. Daqui a que, pouquinho nós vamos falar, é, não adianta eu, não. Vamos deixar um, um, uma surpresinha para o segundo bloco, né? Sim, Nessa mas, parceria. de coração agradeço <laughs> o espaço da TV Câmara e o mão na roda, mas claro que a gente não pode esquecer que o Rotary, é, sabe, esse time forte que está constantemente ajudando e participando. Eu costumo dizer que empresa ela só é digna de ser chamada de empresa quando ela traz benefício à sua sociedade. Que ela dúvida. participa junto à sua sociedade. E ela traz benefício também aos seus colaboradores. E eu fico muito feliz porque eu sei que a filosofia, o pensamento do Rotary é muito disso. Então, tenho certeza que nesses 10, 15 minutos de bate-papo, tem umas coisas boas aí para ouvir no seu é uma da, Um dos lemas do Rotary é dar de si antes de pensar em si, né? Então, grande, grande. realmente é esse pensamento. Mas vamos começar um pouquinho, é. porque eu também estou curioso e a gente quer conhecer. Sabe o que acontece? Eu já descobri que as pessoas, às vezes, não só neste programa, em outros, e, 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 e aí dá uma entrevista. Esse nosso programa não é um programa de entrevista, é um programa de bate-papo. Mas é, a gente não fica sabendo quem é a pessoa de verdade, quem está por trás, é, vamos assim dizer, daquele personagem, daquele empresário, daquele executivo. Então eu quero que você comece contando. É, um pouquinho de você. Você é natural de onde? Eu sou natural de Adamantina. Adamantina, não, que perdido Não tão distante daqui. Sim, sem dúvida. Tem um bom clube Rotary lá também, né? Também. É, nasci Adamantina, mas nós viemos para Tupã. Eu tinha oito anos, se não me falha aí, aqui o meu XT, em 1960, 59 e 60. É, saí para estudar na década de 69, né? Sim. Já estava com meu com meus 18 anos. Aí fiquei aí durante 20 e poucos anos fora de Tupã. Eu... Vamos voltar lá um pouquinho. Por que, é que vocês vieram de Adamantina? Você veio com a família, você tinha 8 anos de idade. É, Por que na... motivo vocês mudaram-se para, para a cidade de Tupã? Bom, o meu pai era, era um, um nato rurícola, né? um trabalhador rural, proprietário do seu sítio, mas ele não teve oportunidade nenhuma de estudar. Sim. Aquela, as famílias antigas. não eram os antigos, é, né? Os pais faziam 10, 15 filhos, que era para todo mundo ajudar na lavoura, né? E meu pai, ele a minha mãe conseguiu estudar até o terceiro ano, que naquela época era o primeiro ano, o segundo, o terceiro e o quarto, na mesma sala, né? Sim. Uma professora só. E ela conseguiu ir Escola até o Escola rural, né? Escola rural. Professora ficava na casa ou do capataz ou do fazendeiro. E isso era assim a história nossa, de moleque, que eles contam, né? Sim. Na verdade, eles contam isso para a gente. Mas o interessante disso, que ela conseguiu, ela caminhava 10 km para ir e 10 para voltar, estudou até o seu terceiro ano. O meu pai não tinha conseguido estudar absolutamente nada, mas à medida que se casou... Nem assinava o nome. Porque ela ensinou. Sim. Aí ela foi a professora <laughs> dele. E aí, o que, que aconteceu? Ele tinha prometido para ela... Quando meu filho completar oito é, anos, sete anos, naquela época... Hoje nós temos criança que com dois anos está na escola, né? É, Aliás, é um ano já vai para uma, uma, uma creche, mas uma é creche. escolinha, é, né? É. E feliz as mães que conseguem colocar os filhos pequenininhos na creche, porque eu sei, nós temos isso lá em casa, eu sei a evolução que é uma criança na creche. Então, Sim, sem dúvida. dois anos, dois anos e meio, as crianças já estão nas escolinhas. E aprendem, por incrível que pareça, aprende E aí eles... O meu irmão tinha oito e eu estava fazendo sete. Nós tínhamos uma ano e meio de Só dois irmãos. Três homens e duas mulheres. Ah, é porque você Mas dizia. no sítio, dois homens. Ah, você falou que naquele tempo as, as famílias tinham 15 <laughs> filhos, já tinha cinco Mas ele já teve cinco. Ele <laughs> já deu, deu uma segurada. Dois no sítio e três na cidade. <laughs> Os da cidade já nasceram mais moderno né? Sim. Na época, não era mais moderninha. Mas ele não negou o fogo, ele veio para a cidade como ele tinha prometido que o sonho dele era fazer os filhos estudarem, dar a oportunidade que ah, ele não exato. teve. E é engraçado que naquela época ele comentava muito com a gente. Sim. O sonho dos pais, né? Ou era ter um filho engenheiro ou um filho que trabalhava no Banco do Brasil. Sim. E não aparecia muito a área médica porque a área médica naquela época era impossível, né? Engraçado isso, né? Eles tinham esse sonho. A partir do momento que tivesse um emprego no Banco do Brasil e não foi diferente. ele se mudou para Damantina. E começou a trabalhar, hoje seria intermitente, né? E tão, tão logo que abriu lá, precisa de vagas para abrir a comandante João Ribeiro de Barros. Ele prontamente foi lá, fez a sua inscrição. Segundo ele, ele trabalhava, e segundo o engenheiro que aí eu já conheci, ele trabalhava por 10 homens. Então já era diferente os homens criados na banha de porco. Sim. Dos homens criados no... <laughs> e no bom óleo, que era o óleo de amendoim na época, sim, né? Sim. Não, não tinha nem a soja. Assim que terminou a rodovia, o engenheiro fez questão de colocá-lo, mesmo ele não sabendo estudar. Meu, o meu pai foi empregado no departamento de estradas e rodagem, e aí um emprego do, do Estado, e ele não conhecia, e nunca conheceu um dos patrões dele como nós conhecemos, Sim. porque era governador do estado. Mas ele não tinha hora para levantar, ele levantava às duas, três horas da manhã para acudir um gado na estrada para salvar vidas. E eu me lembrava, porque eu acordava para saber o que estava que acontecendo, é, um pedido, alguém ligava na, no posto policial, o posto policial ligava para o engenheiro do departamento de estradas e rodagem e ele ligava para o meu pai, já tinha o telefone para ligar e meu pai prontamente e atender isso ele já estava entupando quer dizer ele é, uniu aquele conhecimento que ele tinha do da labuta na roça hein, de, de, do trato com os animais com o trabalho no estado para poder atender essa necessidade de, de, de tirar para salvar mais para salvar sua media, vidas né? que a vida dele era era estrada e ele sabia o tanto que era perigoso a estrada por mais que se conservava sempre tinha os, os boi furador de cerca, né? Então, Sim. E ele contribuiu, ele terminou a estrada em Adamantina, e imediatamente ele passaram ele no concurso, porque tinha que escrever. Alguém fez o um concurso, que eu não tenho dúvida que foi um engenheiro, porque sabia o tanto que ele ia produzir. E ele continuou produzindo até a sua aposentadoria. E tinha orgulho de falar do Estado, tinha orgulho de falar de todos os pés de manga que ele plantou aqui na rodovia, e ele tinha opção. Ele podia se mudar para Rio Preto, para Cis, para Marília, Araçatuba e Tupã. Aí você imagina com toda a família dele morando em Adamantina e Flórida, ele optou por Tupã porque ele Sim. pegava um trem e com uma hora, uma hora e meia de trem naquela época, parava Sim. em Universo, Iacri, é. ia, ia parando, né? Mas ele ia e voltava de trem, que era barato, né? nós tínhamos esse, esse meio de locomoção, e, e ele optou por Tupã. Aí nós estudamos em Tupã, aqui nasceu... Depois a minha primeira irmã, depois nasceu a segunda e depois nasceu mais um caçula. Totalizando cinco irmãos, nós estamos vivos em quatro. Um já nos deixou, até por sinal muito novo, né? Sim. Traído sim. pela diabetes, é, né? Eu então, me recordo disso. É, se foi, mas há dez anos ele deixou também, nos deixou e há dois anos a minha mãe nos deixou. Os dois estão sepultados aqui no São Pedro, em Tupã. E nós ficamos, fomos e voltamos. E ficou essa, é, esse orgulho da, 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 do exemplo, do ensinamento. Do ensinamento. sim da, do legado que ele deixou para vocês né, uma de ser frase, um homem honrado. Tinha uma frase que eu falo até hoje nos bate-papo, sabe? É, o bom funcionário é aquele que ele chega de tarde para o seu patrão e pergunta, você tem certeza que eu posso ir embora? Você tem certeza que não tem mais nada por fazer? Então esses são legados de pessoas antigas, que tem que fazer com paixão, que tem que fazer com amor. Isso ele fazia sempre fez. E nós pegamos um pouco dessa cultura dele, né? Sim. E fazer com paixão deixou há muito tempo de ser <laughs> flecha com direção e passou a ser bala de canhão com direção. E hoje, muitos desses legados, nós colocamos ele na empresa. E colocou em prática isso, né? Em prática e colocamos lá dentro. E você falou que mudou-se aqui em torno de oito anos, mudou-se para Tupã. E... e... E Escola, o que você que fez aqui? Você foi para a escola pública? Eu estudei a, a, as escolas. A, a minha escola era hoje onde era o Corpo de Bombeiro ali. Sim. Eu fiz ali até quando eu, eu consegui fazer ali. Como é que testemunho? chamava eu, a escola? Eu, eu acho que era quarto grupo depois mudou ali para o externo, se não me sim, falha sim. aqui a minha memória. E depois eu continuei estudando no Barque de Macedo, porque já era o momento de trabalhar. Certo. Aí já tinha que trabalhar. E nós trabalhávamos assim. É, enquanto nós tínhamos lavoura. No final de semana iam todo mundo para a lavoura. E durante a semana, se não tinha lavoura, porque as lavouras nossas que sempre foram sazonais, né? Então você tinha uma época que se não tinha colheita, nós partimos para o comércio. Aí eu trabalhava entregando o carne, eu trabalhava em farmácia, trabalhei muito tempo no Alto Tudo. Né? É, tem tudo autopeças. Com o nosso grande Luiz Rissens, Dr. Lincoln é, Rubens Rissens, até hoje encontro. E, e brinco com ele e falo, né? Minha grande. A minha, minha boa parte da juventude eu passei com eles ali, né? E Entregando peça? Entregando peça, consertando, mexendo, era muito curioso. eu não conseguia ficar parado, né? Então. Isso com que idade? Eu fiquei até 17 anos trabalhando entre roça. Não tem tudo até que eu dei uma parada, porque eu tava terminando o buarque, né? Sim. Então aí eu deixei um pouco a lavoura. Mas antes de entrar nos últimos três anos. Do, do, da escola noturna no Buarque, eu, eu preferia trabalhar de boia fria na roça. E na época era boia fria mesmo, né? Sim. Não era rurícula. Hoje mudou o nome, hoje é rurícula. E anda de chique, ônibus. Naquela, a, naquela época andava de caminhão. Caminhão né, e levava o e caldeirãozinho, né? É, e não tinha acidente. Incrível, né? Depois, começando a andar de ônibus, começou a ter acidente com os rurículos. É, né? então, fazer o quê, né? São os caprichos dos antigos. Os cuidados, né? É, não era um caminhão de pó, era um caminhão de gente, né? Quer dizer, hoje você é um empresário bem sucedido, mas já pegou no cabo da enxada. E tenho prazer de falar isso, orgulho de falar isso. É, eu entendo que todo mundo tem que passar de tudo na vida e todo mundo tem que saber muito de tudo. Sem dúvida. Ah, tem que saber um pouquinho de cada. Jamais. De 90 para cá, você tem, tem que saber tudo de tudo e entender o máximo de tudo. Senão você não consegue mais caminhar nesse país onde a tecnologia ela chegou avassaladora e não tem mais retorno daqui para frente cada vez mais a tecnologia e de ponta e está na nossa frente mas que bom que nós podemos até comparar né Sim. então um pouco nós pegamos dessa coisa da família levamos mais o carinho o respeito o amor com os colaboradores, porque você não toca sozinho uma empresa. Sem dúvida. Você tem que ter pessoas boas do seu lado. Eu entendo que nós temos um time muito bom e a água doce não é feita só com o Delfino, de maneira alguma. Hoje eu tenho certeza que eu podia até recuar e deixar aqui. olha lá, se o andar é mais forte, porque a meninada é muito mais rápida no gatilho, com tecnologia, criativos, cada um numa função. Então, lá dentro é uma guerra para produção. Todo mundo quer produzir na mesma direção. Todo mundo quer chegar no 100 metros iguais, juntinho. Não tem um chegar na frente. Então, isso hoje é, mostra que a empresa ela caminha muito fortemente quando você tem uma boa é, direção, mas quando todo mundo sabe para que lado nós temos que ir. Sem dúvida. Então, você inserindo isso dentro da empresa e colocando na veia de cada um. O que é que nós pensamos da nossa empresa? Onde nós queremos chegar? E de que forma nós pensamos é, nesse futuro e pensando no, no seu mais importante, na peça mais importante, que é o teu cliente? É, não tem errada. Então, eles são focados nisso. Eles são votados, eles deixaram a história da empresa entrar no sangue deles. Mas e... por que eles? Porque eles têm um exemplo: tem exemplo. de alguém que Todos lá atrás pegou na enxada, pegou na foi para a roça, levou uma marmitinha de, de comida. Fria, né? Fria. Na época era fria, hoje depois tem o isopor. Não, né? hoje tem uns um negócios então, legais. Ela... tem uns um negócios bem legais. Lá na, na, no centro de eventos, lá em Capela do Alto, nós já comentamos sobre isso. Eu teve uma época que eu recebi 238 cortadores de cana que vieram lá de Alagoas, é, lá de, de é, Daquela região lá, eles vieram cortar cana numa usina em Itapetininga e eu hospedei. O centro de eventos estava numa fase difícil de, de, de adaptação. Aliás, a gente estava fechando o centro de eventos. E eles ficaram lá, 238. Rapaz, montaram uma senhora de uma cozinha, um tratamento e o Ministério do Trabalho em cima ali para ver se a, se a comida estava realmente de excelente qualidade. E era, viu? E era de excelente qualidade. E o chefe de cozinha sabia de algumas coisas que eu gostava, ou que a minha esposa gostava quando ele fazia. Por exemplo, minha esposa gosta muito de dobradinha. Então, quando ele fazia, ele já passava: Ó, oh, passa aqui, pega uma marmitinha para sua, para sua esposa, para patroa, ele falava. Aí eu passava lá e o chefe de cozinha mandava, né? Mas era um esquema para levar para esse povo a comida fresca e pronta, né? Preocupação, porque a já foi, já a foi foi a safra deles é diferente de um pouco da Sim, nossa. Sem eles dúvida. Tão, nós estamos terminando a safra de cana agora e eles vão começar daqui um mês, um mês e pouco. Então em janeiro eles estão a todo vapor com a safra, fevereiro, março é um pouco diferente. É muito comum, já tivemos muito disso, de importarmos essa mão de obra. É de rurículas para corte de cana. E eles têm uma, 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 um treino para corte de cana. Impressionante, É né? de 12 a 13 toneladas por homem por dia. Tem gente que corta 20 toneladas, então acaba tendo um faturamento muito interessante. É. Uma pena porque agora as máquinas entraram. Estão substituindo, né? É, e, máquina da tá A cada substituindo dia que tudo. passa, as máquinas estão realmente. E você falou sobre seus pais e tudo mais. E filhos, quantos você tem? Eu tenho apenas um casal. Um casal. Um casal, o Adriano e Andressa. O Adriano que devia estar aqui hoje. Devia estar aqui, que <laughs> correu. E, e o Júlio um que. É nosso, das câmeras. O Júlio, que é um primo que, desde pequeno, cresceu no meio nosso, na nossa família, ajuda muito na empresa, é o nosso braço direito, né? E é o que inclusive está orientando o, o Adriano e a Andressa. Ele, como já tem um pouco mais de idade, e está sendo. Ele o presidente da Rode, que nós estamos acabando Sim. de formatar a Rode, e ele tem a responsabilidade de educar os outros dois que estão <laughs> abaixo do guarda-chuva dele. E muito bom. Bom, nós temos que fazer um intervalo. Nosso papo está gostoso, eu estou gostando. Eu disse que o negócio ia fluir hoje aqui, está indo mesmo. Mas nós precisamos fazer um intervalo, um intervalo bem curto. Eu espero que você permaneça aí para que no próximo bloco nós possamos. É, ouvir um pouco mais, aprender um pouquinho mais também e saber da parceria com o Rotary Club. Até já, nós já voltamos.